Vamos lá, jogar com a vibe. Boa, boa, tropa. E meu microfone tá desligado, mano. Meu microfone. Ah, não voltou. Boa tropa. Passime. Uma hora da porra pra começar, meu. Começou, acho. Abrir é o cara, voltou pro início de novo. Oh, bagaceira. Ah, tá, bugou, foi tudo, mas continuou. Começou, hein? Esse dia tá não dá não, Pereira. Deixa eu ver. Vídeo. Gelatina. Sage, se quiser curar o Fênix. Aqui.
Liga a parede, não, por favor. Você pode voltar lá na base pegar esse pai, por favor? Você é muito humilde. O dia ela seja, não mata, seja, não mata, não mata. Não mata, seja. Já são 30. O quê, mano? O quê? Nada. Nada a ver, meu. O bagulho é meu. Tá transmitindo o bagulho, esse é o bagulho. É meu mesmo. Vai sim, meu. Agora sim. Parou de travar. Sem querer. Ah não, vai, Pedro. Matei mesmo. Deu mole, não matou porque não quis, parceiro. Cala a boca, filho. Cala a boca, minha pica. 10 antes, né? Matei mesmo. Boa, primeira que eu acho que não se esquece. É isso mesmo. Vai desse jeito, você vai longe, tá? É lógico, pô. Eu tô querendo aqui, a 6, mano. Ela tá com medo de cara ou não? Vamos lá, rapaziada, aqui, cara. Confiar sem querer. Repete, por favor. Vamos lá, rapaziada. Segue nós aí, avisa nós aí, certo? Vambora, filho. Repete, por favor, sim. Repete aí, sim. Sei não. A 6, pô. Ela consegue reviver, tipo, o cara tá morto? É. Thank you.
vou dar uma pintura aqui, viado. Dia chato da porra, tá ligado? Que bagulho chato, meu. Filho da puta. Ai, caralho. Porra, fui coçar o olho. Ai, que merda. Do caralho, viu, meu? Meu irmão, não vi a chamada não, tá? É que eu tô jogando aqui no computador. Quando acabar essa partida aqui, eu já retorno aí, tá? Mentira da porra. Valeu pelo presente aí, rapaziada. Ludmilla, Ludmilla Rua. Valeu pelo bastão. A gente tá foda aí, tu é louco, é ribão. Ó, os caras tá puto porque ela tá perdendo. Puto. Porque nós tá perdendo não, porque nós perdeu duas em seguida. Porque nós já ganhamos. Ai, cara, corre! Nós já ganhamos cinco já. Tá, fica dois, pô. Thank you.
latinha. Ai, caralho. Filho da puta. Moscou, filho. Tomou costa. Moscou tomou costa. Nossa, nosso time tá uma bosta, hein? Filho da puta. Filho da mãe, meu. Eu escutei o espaço pra esse cara do parceiro, meu. Vai dar muito bom não essa partida não. Porra, ficou lá ainda ela. Engraçado. Filho da puta. Valeu pelo bastão, hein? Nossa, sou ruim, tu é louca. Tá porra, eita.
Revive, Cid. Cid, não revive, não, mano. Idiota, reviveu pior. Na moral. Vai ter caso perdido, mano. Pra quem não veio. Reviveu pior, muito burro mesmo. Muito burro. Ô, Cid, quando for assim... Quando fosse revive o que não tá aberto. Bateu desespero no moleque. Reviveu errado, porra. Cara, revive isso aí. Caralho, viado. Ai, caralho. Quando eu vi o meu carinha levantando, eu falei, vai tomar no cu. Não acredito que ele fez isso não, mano. Que time. Puxa! Matou! Tá vendo, porra? Tá vendo? Tu tá vendo não, desgraça? Aí tu vai me revive ainda! Revive um boteco desse aí, dá não, velho. Ai, caralho, viu, meu? É uma lenda, né? Eita porra, elite da porra. Acredito, descobriu o mundo, hein? Descobriu o Brasil esse daí aí. Tá porra. Claro. É, só pela voz não é fácil. A tua voz também, fio. Deve ser daqueles moleque que vive, fica o dia inteiro jogando videogame, batendo punheta e acorda meio-dia. Faz porra nenhuma da vida. Pergunta pra sua mãe. Papo reto, uma vozinha de playboy, não faz porra nenhuma da vida. Só fica vagabundo, anônimo, sustentado pelos pais. Bebê de droga, filho, o que você tá falando, mano? Vai, Carlinhos! Você parece aquele que rouba a galinha no quintal do céu. Olha lá, ixi! Pelo jeito dele falar, parece que é da roça. A novinha não me quer, só porque eu vi da roça. Roça, oh. E aí, Zé da roça?
Nossa, comedor de galinha, comedor de cabra, ó, oh, comedor de bode. A novinha não me quer só porque eu vim da chuta. Ah, porra. Vem pra cidade, vem pra capital, parceiro. Vem pra capital, pra tu comer uma xoxotinha. Zé da Roça. Ô, pai, por onde você mora em sua cidade, mano? Ah, até polícia, parceiro. Qual que é da fita? Ah, mano, eu não queria falar, mas eu sou Danilo Gentili, mano. Quem é? Danilo Gentili. Ô, oh, moleque mentiroso. E olha lá. Ó, pô, olha lá. Cusão, bunda mole. Se você puder, você só vende, mano. Vem aqui, eu tô filho da puta. Vem aqui, tô desgraçado do caralho. Olha o seu arrombado. Vira um lado. Ele deve tá castrando o bico. Filho da puta, jogou o bagulho em mim pra tirar a minha vida. Vai, você tá com pouquinha vida, vai. Joga o veneneiro, vai. Você tá com pouquinha vida, vai. Ah, não, vai. Vacilou. Podia ter matado isso. Nah. Ô, vai, te perguntar um negócio. Você vende e usa ou você só vende? Dentro da tua conta. Ai! Ai, meu Deus. Vai, vai ter TikTok, vai. Vai ter TikTok. Sai fora. Engraçado, hein? Teu corpo suar. Lá ele. As ideias. Tá meio viado, porra. Namora. Tá meio viado, moleque, caralho. Ô, vai, você usa, vai, você usa. Pedra. Pedra no rim, mano, você tem? Porra, tenho quatro, parceiro. Quatro pedras no rim, dois rim parado ainda, pra fuder com tudo. K9, K2, K4, K5. Eita, porra, tá uma tropa toda, velho. Tá, porra, o pai invadiu tudo, parceiro. Ah, aqui é estilo Rio de Janeiro, parceiro. Pra cima, esqueça tudo. 60 de dano, meu filho. Olha lá, tirei 42 de um, 22 do outro, 52 do outro, ó. E 0 do outro. Eu vou ter participação de lucro dos quatro, ó. Tá dentro do bombe, o que? Tá dentro do bombe, filho. Você é doido. Você que falou que você usa maconha, mas quem usa maconha é ele, não é possível, mano. Ele tá dentro do peixe, velho. Humil, cara. E é cego, é? Matou. Foquinha. Ô, Viper, a polícia bateu na porta, Viper? Fala com nós, Viper! Ô, Viper, a polícia chegou tão cedo, porta, mano? A polícia bateu na sua porta, velho? Berrou, boiou! Moiou! A polícia bateu na sua porta, hein? Aí dentro! Lá ele, na porta do caralho. Pua!
Tem o cara ali, mano. É uma presta atenção aí no bagulho aí, vale. Mata aí, você não é na BRJ. Tá porra! Não, não, não falei nada disso não, pra ser profissional, tu é louco? Você falou que você ia falar. Não, eu falei. Eu falei que aqui é igual a Bop entrando no Rio de Janeiro, parceiro. É vrapo, é vral. Aí, ó, deu mole, hein? Não vai, filho, não vai, filho. Calma aí, parceiro. Um de cada vez, truta. Você gritando no microfone, viado. Eu, hein? Porra, tô gritando não, mano. Tô falando normal, quem vai tá gritando é vocês. É uma lenda. Ave Maria. Ave Maria, uma lenda. É o Aspas, tem como não. Ô, Vapa, já disse que eu sou seu fã, mano? Pra cima, tropa. Porra, de fã, cara, tem fã não, hein? Tá moscando, né? Ué, mas você não é daquela gangue lá não, mano? Ih, é porra de gangue, parceiro. Ali, vocês viram o cano quebrado ali? O cano, ó. Quem foi que quebrou o cano ali? O que você sentou, mano? Ah, viadão, hein? Puxa! Você é viada, caralho? 76 no soco e 38 na gente. Por que não matou, porra? Essa é um lixo. Cala a boca, você é um lixo. Você tá 4 barra aqui. Ixi. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Não tem argumento, tem que ofender, né, moleque do caralho? É, mano. Tem que humilhar. Ô, vai, vira pra ele e fala assim, mano. Cala a boca, mano, você é servente pedreiro. É, não, aí tá desmenosprezando. Tu tá menosprezando quem construiu tua casa, ô Zé Mané. Tu é burro, é? Eu não tenho casa, eu sou mendigo. Ixi. E minha casa é maior que a sua, mano, na rua. Ixi. Cracudo deve ser, né? Não sei como não vendeu o computador ainda. Tá, porra, o cara parou, olhou, quando eu mirei o bagulho não deu, parceiro, eu tô jogando na tela, meu monitor é de 40 polegadas, parceiro, é porque é muito grande, tá ligado? Não tá ligado não? O cara tá com a gozada verde em mim, mano. Ixi, lá ele. Boa, molecadinha! Valeu, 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 hein? A mãe da Viper é minha, tá? Minha mãe tem penca, tá? Caraca, foi da hora, velho. Ih! Travou, foi, porra. Vai, cara, oxi. E agora? Ih, rapaz. Deu uma bugada louca aqui, hein? Ai, Deus, viu? Deu uma bugada doida aqui agora, hein? Tive até que tirar das duas telas. Vou colocar agora para estender. Aí eu jogo essa daqui para cá.
que bota esse daqui encerrou, que eu já fecho, tá? Deixa eu ver se ela me responde. Vamos lá, rapaziada, segue nós aí. Ajuda a nós, certo? Segue nós na parada aí pra ajudar nós. Comenta alguma parada aí, baixa aí também, tá ligado? É isso aí, vambora. Vamos pra próxima. Os caras jogaram, mandaram tudo o convite hoje. Load, cara. Gaspar, sei lá. Deixa eu jogar o notebook pra cá, que vai ficar melhor pra me jogar. Calma aí, rapaziada, deixa eu ajeitar aqui. Que vai ficar melhor pra me jogar. Vamos lá, rapaziada, quem tá chegando aí, ajuda nós aí. Nossa, tá foda, minha rinite tá horrível, meu. Tá horrível, horrível. Sério. Ave Maria. Super atacada. Porra, não vai parar mais não, é? Começa, não para mais, meu. Tomar no cu, ô bagulho chato, viu, meu? Ai, Deus, que terrenite, meu Deus do céu. Só Deus na causa. Boa, rapaziada. Pega o que você quiser, amigão. Fica à vontade, parceiro.
Vamos, rapaziada, vamos. Pode pegar o que você quiser, pô. Você apega nesse bagulho não, parceiro. É só um jogo. Parceiro, não precisa avisar nada não. Também não sei não, também, pô. Esquenta não. Caiu de novo, ô filha da desgrava. Agora foi de vez. Menos um. Vamos lá, rapaziada, pra cima, hein? Deixa eu ligar a claridade toda. Os caras tudo não tem microfone, puta. Dá uma ódio nessa pessoa. Acho que você sempre... Você não tem microfone não, hein? Todo mundo aqui. Matei um ainda, mas morri outro. Precisa, a partida começou agora, pô.
trocaram a estratégia e já estão perdendo, já estão putaço já. Mentira, meu. Aí já foi demais, já, pô. Papai tá jogando, filha. Papai tá jogando o jogo. Eu não sei como vocês conseguem jogar escrevendo, tá ligado? Tipo, falando pelo chat, é horrível assim, pô.
Sai da frente, porra! Ah, vai se foder, que porra foi isso, meu? Foi especial, será? Porra, nada a ver, eu fui escolhido um bagulho aí, jogou e o cara, o desgraçado me matou, vai tomar no cu, especial da porra. Da putz, grilo. Me matou pela parede. Nossa, eu pensei que não tinha dado tempo. Eu tava andando sem querer. Só eu e você agora. Ah, de novo, meu. Da puta, agora foi eu que te matei, desgraçado.
Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ah, vai tomar no cu esse bagulho aí de eu e você é minha pica. Mateu, filho da puta, volta e já morro. Ah, vai tomar no cu. O bagulho é uma putaria, mano. Pô, deve ser personagem novo esse cara desgraçado. Agora é só eu e você. Plantaram onde? No B? Foi aqui não, porra.
Que isso? Como é que o cara veio e matou 30 de uma vez, pô? Tá certo, sai. Oxe, o cara veio e matou os caras tudo. E boa. Ele morri na faca, mané. Nossa. Da puta. Brotou do nada também. Peguei ele, Spike. Restam 30 segundos. Vai explodir, mano. Acabei que já tá acabando essa porra.
Filha da puta, ainda conseguiu desarmar. Que isso? Que é o seguinte, já entrou nessa porra, já pranta, mané. Não espera não, pô. Filha da puta, pensei que não tinha ninguém, meu. Nossa, vai começar, meu. Ah!
Tchá! Só eu e você agora. Esse negócio é uma merda. Ninguém fala nada, sai fora jogando com uma pá de mudo. Não tem nem graça. Ai, Deus. Tá foda minha rinite, vou sair, tá foda, tá ruim. Rinite tá atuando.